Olá, amigos e amigas que sempre nos acompanham, Cabo Joás, TV Vaqueira. Olha, a gente estamos subindo aqui a Serra das Russas, né? Muito bonito aqui. A TV Vaqueira subindo a Serra das Russas, trazendo imagens aí para todos vocês que estão sempre acompanhando aí o nosso trabalho. Então é isso aqui. É, a Serra das Russas tem mais ou menos uns 8 quilômetros mais ou menos de subida. É, os caminhões, né, sobem lentos, os carros pequenos vai atrás aí acompanhando mais ou menos aí 8 quilômetros de subida. Vamos agora passar aqui na ponte Cascavel. Aí, ó, ponte Cascavel. Essa ponte, ela é muito grande, bastante conhecida. Essa ponte foi fechada aí, ó, lateralmente, como vocês estão vendo, porque infelizmente muita gente, depois que essa ponte foi feita, cometeu suicídio aqui, pulando aqui dessa área dessa ponte. E aí o governo resolveu fechar, né, a pedido da população aí, o governo fechou essa ponte, aqui, a ponte Cascavel. Então é isso, a gente aí subindo a Serra da Russa. Tchau, gente.